Olá, seja bem-vindo ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. E hoje o vídeo é sobre esclerose sistêmica. Você já ouviu falar? Ela é uma doença reumática autoimune rara, caracterizada por alterações degenerativas e formações de cicatrizes na pele. Se você quer saber mais sobre esclerose sistêmica, eu te convido para assistir o vídeo até o final e gostaria muito que você desse a sua opinião nos comentários. E se você gostar do conteúdo, você já deixa o seu joinha e se inscreva no canal. Bora lá para o vídeo passo a passo, detalhado sobre esclerose sistêmica. A esclerose sistêmica é uma doença inflamatória crônica que ela se caracteriza por inflamações e fibroses dos tecidos e alterações dos vasos sanguíneos, afetando vários órgãos, entre eles a pele, o tubo digestivo, pulmões, rins e coração. É uma doença muito rara, atingindo mais frequentemente as mulheres e pode ocorrer em qualquer idade, mas é mais comum entre os 25 e os 55 anos. Qual a sua causa? A causa é desconhecida. Sabe-se apenas que tem os fatores genéticos que acabam influenciando aí a expressão da doença. Por outro lado, a infecção por alguns vírus e a exposição ambiental a determinados produtos químicos e alguns medicamentos podem sim acabar desencadeando a doença em pessoas geneticamente suscetíveis. Quais os sintomas da esclerose sistêmica? A manifestação mais caracterizada é o fenômeno chamado de Raynaud, que consiste na alteração sequencial da cor dos dedos, que eles ficam aí pardos, depois azulados e por último ruborizados, habitualmente precipitados pelo frio, pelo estresse, devido aí aos espasmos, enfim. A pele é atingida em quase todos os doentes, ocorrendo um endurecimento e espaçamento do mesmo. Os dedos, mãos e a face são habitualmente as primeiras zonas afetadas. Outras manifestações são aí os comichões, o inchaço, as feridas nos dedos, as lesões, crostas nas pontas dos dedos, pontinhos vermelhos que correspondem a uns vasos sanguíneos dilatados e nódulos duros debaixo da pele, resultados aí da deposição de cálcio. Quando há o envolvimento do tubo digestivo, as pessoas que têm, elas costumam se queixar-se de azia, náusea, dificuldade em engolir, engasgamento, dor abdominal, alterações, diarreia, raramente pode ocorrer aí perdas de sangue no vômito ou nas fezes. As manifestações podem ser várias consoantes dos órgãos atingidos. Outras manifestações incluem aí a falta de ar, com os esforços em que ocorre tosse seca persistente, dores articulares e musculares, fadiga e disfunção erétil. Como é feito o diagnóstico da esclerose sistêmica? O diagnóstico é feito pelo médico especialista reumatologista com base aí no sintomas que o doente apresenta e tem algum apoio de alguns exames complementares que não só auxiliam no diagnóstico, como vai permitir avaliar o envolvimento de outros órgãos. É importante também destacar que vai haver o um exame de sangue para poder constatar os anticorpos antinucleares. E é bom também ele poder fazer alguns exames relacionados com prova de função respiratória e ecocardiograma. Pode ser necessário pedir também uma tomografia computadorizada torácica de alta resolução, uma endoscopia digestiva de alta manometria esôfaga, entre outros. Como tratar a esclerose sistêmica? Bom, não há nenhum medicamento que trate todas essas manifestações, ou seja, não existe nenhum tratamento aí específico para a doença. Assim, a abordagem é baseada nos sintomas e manifestações de cada doente. E o tratamento é frequentemente dirigido a cada órgão envolvido. Ou seja, existe ainda medidas não medicamentosas que os doentes podem adotar para complementar o seu tratamento e melhorar a sua qualidade de vida. Fenômeno de Raynaud de úlcera digital é importante evitar exposição ao frio, estresse, cafeína, cigarro e alguns medicamentos que reduzem a frequência e severativa do fator reumatoide. Outros previnem as úlceras digitais, enquanto outros ajudam no tratamento das úlceras ativa. No caso de esclerose cutânica, são utilizados medicamentos que atuam no sistema imune e há vários estudos em curso nessa área. O exercício físico e fisioterapia são importantes para poder manter a flexibilidade e limitar aí as dores
e as inflamações. Hidratação da pele com cremes adequados, hidratação das mucosas, por exemplo, das lágrimas artificiais, no caso de secura ocular. São também medidas importantes, já que segura-se da pele mucosa é um dos sintomas premanentes da doença. No caso das manifestações gastrointestinal, usa-se sobretudo agentes que reduzem aí a ácida gástrica, que ajuda no acelera do trânsito intestinal, que pode ser usado os antibióticos no caso de diarreia. No caso do atingimento renal, é importante que os doentes devem adotar um estilo de vida saudável com cuidado de alimentação que evite o sal. Quando há uma lesão no rins, são usados medicamentos específicos no controle da doença. No caso do envolvimento pulmonar, quando o pulmão está atingindo, usa-se medicamentos dirigidos ao controle do processo denominado de imunossupressores, que pode ser associado aos corticoides. Nos doentes que desenvolvem hipertensão pulmonar, a terapêutica é individualizada à gravidade da situação onde ocorrem as complicações associadas a esse fator. No caso dos sintomas nos ossos, existem aí as inflamações das articulações que pode-se usar em agentes específicos para o controle desses sintomas. No caso, os analgésicos e os anti-inflamatórios não esteroides. O exercício físico e fisioterapia pode ser muito importante e fará muito bem. Outros cuidados no uso de roupas e calçados adequados são importantes não só para proteção contra o frio, mas também para proteção contra pequenos traumas. Nos doentes com esse problema, a circulação periférica está comprometida e, como tal, mesmo o traumatismo pode tornar-se um problema de deficiência de cicatrização. Quais são as consequências para quem tem a esclerose sistêmica? Em grande parte dos casos, tem uma evolução lenta e limitada, e a esperança de vida dos doentes é normal. Não tem aí um maior risco de complicações, ainda assim o prognóstico tem vindo a melhorar substancialmente ao longo dos últimos anos. E para finalizar, lembrando sempre, gente, que é sempre importante, independente dos sintomas, você procurar o seu médico para lhe fazer uma avaliação detalhada. Até o próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau! Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo sobre a esclerose sistêmica, tá? Muita gente às vezes é diagnosticada com a esclerose sistêmica e fica realmente na dúvida, fica realmente aí. São tantas as dúvidas, né, que às vezes a gente fica meio perdido mesmo, tendo orientação do nosso médico, a gente sempre fica aí meio que perdido, né? E é sempre bom a gente ter um vídeo esclarecedor, tá? Lembrando sempre que como eu já havia dito, é um vídeo esclarecedor, onde você possa estar passando mais essa informação para o seu médico para saber mais detalhadamente, tá? Deixa aqui nos comentários se você foi diagnosticado com a esclerose sistêmica, como que está sendo o seu tratamento, para que outras pessoas, assim como você, possa também estar vendo o seu comentário e também trocando informações, porque o canal aqui do Artrite é para isso mesmo, para a gente se ajudar, para a gente compartilhar informações e dúvidas, que pessoas que passam pelo mesmo problema possam se sentir amparada com outras que também têm o mesmo grau de doença, né? Então, se você gostou do conteúdo, peço já o seu joinha aí. Se você não é inscrito no canal Artrite Reumatoide, procure se inscrever, que eu tenho certeza que você vai gostar dos conteúdos. Que aqui eu converso muito sobre as doenças autoimunes, doenças reumáticas, e de um jeito que a pessoa entenda, tá? Então, seja muito bem-vindo você que está vendo o vídeo pela primeira vez, tá? Quero mandar um beijo. Primeiramente, eu quero mandar um beijo para todo mundo que está participando da live, que está indo lá interagir, conversar na live, tá, gente? Pedindo desculpa, primeiramente, porque é a primeira vez que eu fiz a live, então saiu meio assim improvisar, tá? Vou procurar melhorar cada vez mais, tá? Lembrando sempre a vocês que não tenho um material assim de alta qualidade, mas eu faço de coração para que outras pessoas assim como a gente possam se informar, né? Gente, não ligue meus cabelos a voçante, é porque eu tô com o ventilador ligado. Botei o fone de ouvido para diminuir o ruído e ter assim um áudio com mais qualidade para vocês, tá? Como que vocês estão?
Contem aí como está o tratamento de vocês, tá? Se você tem dúvida de alguma doença, alguma coisa que vocês queiram que eu faça um vídeo, só deixar nos comentários aqui. Também tem as redes sociais do Artrite Reumatoide, tá tudo aqui embaixo. Tem o grupo do WhatsApp que você pode participar, tem o Instagram, se você usa o Instagram, tem o Facebook lá, as páginas e os grupos, tá? E também o Twitter, fica à vontade aí para você estar acessando. Ou se você quer falar em particular comigo também, tem o meu e-mail aqui embaixo, que você pode estar entrando em contato comigo, tá bom? Quero mandar um beijo para minha querida amiga Clary Cabral. Clary, tudo bem com você? Ela está comentando aqui no vídeo da espondilite anquilosante parte 3, que ela está comentando sobre, né, ela falou: "Oi, lindona, a moça que falou da lágrima é verdade. Os meus olhos também não têm mais lágrimas, secaram. Enxergo tudo embaçado sem óculos e fez um ano que tive de trocar." É, que eu comentei, né, a respeito da moça que falou que estava sem lágrimas, né, Clarice? Um beijo para você, Clary. Gente, lembrando que esses comentários aqui, às vezes passa uma, duas semanas, é que eu vou lendo, eu vou marcando todos para me ler gradativamente, vai entrando outros novos e tá vindo muitas mensagens. Então, é gradativamente que eu vou estar lendo, tá? Deixa eu me ajeitar aqui para não dar reflexo do óculos para vocês enxergarem os meus olhos. Beijo, Clary. Obrigada, tá, meu amor? Então, eu procuro ler gradativamente os comentários, tá? Eu procuro não perder nenhum. Um beijo para minha amiga Maria Célia Morim também. Maria Célia, tudo bem com você? Ela tá comentando aqui se é possível ter dor até nos cabelos. Eu tenho couro cabeludo, então conta, né? Né, Maria Célia? Beijo para você, meu amor. Fica com Deus, tá? Obrigado pelo carinho. Vamos ver aqui. Aqui, deixa eu ver. A Salete Calisto, ela está perguntando: "O que você pode me dizer a respeito do resultado do exame de sangue com o resultado fator 128 anticorpos CCP200? Grata, aguardo um retorno." Um beijo, Salete. Salete, eu vou dar uma pesquisada, tá, meu amor? Aí vou pesquisar direitinho para te passar, tá? Porque essa foi diagnosticada no seu exame e deu esse resultado, né? Um beijo para você, Salete. Eu vou procurar dar uma olhadinha, aí depois eu passo para você, tá? Obrigado pelo carinho. Vamos ver mais outro aqui. Detalhadamente, tá? Para poder passar certinho para vocês. A Ziza Oliveira, beijo, Ziza, tudo bem? Ela tá comentando aqui: "Boa noite, Renata, boa noite, tudo bem? Tudo bem." Olha, minha irmã, ela tá comentando no vídeo sobre artrite e bebidas alcoólicas, tá, gente? Ela tá falando: "Olha, minha irmã toma cerveja não todos os dias, em festinhas de família. Mesmo tomando remédio, ela toma Almira e metotrexato. Eu falo para ela não tomar e ela fala: 'Essa semana eu não tomei metotrexato, porque meu médico disse que não pode mais.' E ela toma toda vez, enquanto eu mesmo assim não é... Enquanto ela toma de vez em quando, mesmo assim não é bom, né? Eu estou no grupo dos apps, estou gostando muito, Renata. Até falei no grupo que estava com a dor no meio do seio, quando eu aperta, dói, começando entre o seio e subindo antes da garganta. Mas estava dolorido, até parecia ter levado um murro, mas agora estou melhor." Que bom que você esteja melhor, Ziza. Mesmo ela tendo parado uma semana só, o metotrexato, ele fica muito tempo no organismo, né? Não pode. É bom estar sempre dando puxão de orelha na irmã, né? Ai, ai, ai. Beijo, Ziza. Obrigado por você estar lá no grupo do WhatsApp, viu, meu amor? Isso mesmo. A Clarice também comentou no vídeo sobre bebidas alcoólicas. Beijo, Clary. Ela falou: "Oi, lindona, eu não tomo nada de bebida alcoólica. Eu não posso nem com cheiro e de alguém beber perto de mim." Também não. Medicamentos e bebida alcoólica é a mesma coisa. Se beber, não dirija. Se dirigir, não beba. É a mesma coisa em relação à medicação mesmo, Clary. Está certíssimo. Verdade verdadeira. Isso mesmo. É como dirigir, né? Não pode. Eu também não suporto nenhum cheiro. Não pode nenhum tipo de bebida. Tô fora.
É isso aí, gente. Espero muito que esse vídeo sobre esclerose sistêmica tenha tirado a dúvida de muita gente que tem o diagnóstico, que esse canal é para isso. Obrigado muito por vocês interagirem, por vocês fazerem parte aí do artrite reumatoide, seja aqui no YouTube, seja lá nas redes sociais do Facebook, no Twitter, no grupo do WhatsApp e no Instagram. Sejam sempre bem-vindos. Muito importante o like de vocês, muito importante, gente. E se inscreva também, procure compartilhar o vídeo e comentar ele para ajudar o canal a crescer mais e mais e mais. Um beijo para vocês, amanhã eu volto. Lembrando que aqui no canal os vídeos é de segunda a sexta-feira às 8 da noite e no domingo às 8 da noite a live, onde a gente aí comenta sobre os vídeos da semana e comenta outros assuntos também, que é muito bom, né, para interagir. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.